amados, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. Se você não é inscrito no meu canal, você se inscreve aí e deixa aquele like. Um salve aí para o canal Juani Ironix e o canal Kamehamehato e o canal Cui Cueca e Tirraso. É nós, tamo junto. Então, o desafio de hoje é de canal desafios. Até que fim, né, mano? Um ano já que eu tô devendo esse vídeo aí pra você e hoje eu vou fazer ele, beleza? Tamo junto. Então, galera, se você está construindo suas casas ou está reformando, eu tenho a solução para vocês. Vocês vão lá na Serralheria Brandão, em Itaíba, Pernambuco, Rua Arco Verde, e você vai encontrar os melhores portões lá e PVCs para a reforma ideal para a casa de vocês, beleza? Eu vou deixar algumas imagens e vídeo aí para vocês. Se vocês gostarem, se interessarem pelo material, você entra em contato comigo. Vou deixar meu número aí na descrição e aqui também, que é meu número. Tá meu Facebook também, meu Twitter e Instagram na descrição do vídeo, beleza? Então, olha aí, se gostarem do produto, vocês entram em contato comigo, que eu responderei cada um de vocês, beleza? Valeu! Então, galera, o produto é esse aí. Se vocês gostaram, você entre em contato comigo, que eu deixo os comentários de vocês aí na descrição, lá embaixo, sobe tudo e vai lá nos comentários e comenta aí o que vocês acharam. E se gostarem, vocês entrem em contato comigo. Prometo responder todo mundo. Agora é nóis, bora lá, canal desafio! O desafio de canal desafio é comer molho de tomate com rapadura. Já está aqui o molhinho de tomate, tá aberto, acabei de abrir aqui. E a rapadura também já está aqui, ó. Molho de tomate com rapadura. É nóis. Isso deve ser uma delícia mesmo. Eu vou pegar uns pedaços, cara, que eu já cortei aqui pra ficar melhor, né? Vamos comer uma rapadura desse também aqui. Porra. Vamos lá. Isso não vai dar certo. Aí, ó. Pura, mano. Olha o molhinho de tomate. Ah, é um negócio ruim de lá. Negócio ruim, velho. Olha aí, vou botar mais. Agora sim. Ah, é um negócio ruim da porra. É ruim. Ah, porra. Então, desafio cumprido. Valeu. Até o próximo vídeo. Até sexta-feira, galera. Valeu. Tamo junto. Se você não é inscrito no meu canal, você se inscreve aí. E deixa aquele like.